Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Maratona Gameplay e de BO3. Vamos ver aqui, a gente tá de novo nesse mapa aqui que trava. Eu tava jogando com o Lemorte aí no. Nas maratonas e o bagulho tava travando. Vamos ver, agora parece que não tá travando não. Vamos ver. Está dando umas voltas aqui, mano. Tô testando essa arma aqui, gente. Vamos ver se a gente consegue enxergar a pessoa ali pra gente matar, né? Porque, né? Agora que parece que eu sou meio cego, então. Cadê as pessoas? Sei por quê, acho que o povo tá aqui atrás. Vamos andando assim, porque a gente não matou nada. A gente morreu no início, que eu tava esqueci de gravar, gente, o início. O iniciozinho. Vocês não perderam, não. Só eu morrendo uma vez, tá? Ué. Matamos isso. Essa arma é bem legal, galera. Só que tem que ficar apertando. Isso, Marcos, bote a cara e se mate. Tão difícil de matar, mano. Não posso xingar, não, gente. Matamos. Não, eu quero testar a arma. Não vou pegar do chão. Eu vou testar porque a nossa maratona é pra testar as armas, né, gente? As armas, o mapa. O mapa mais chato por enquanto que eu tô achando é esse da neve, porque às vezes trava por causa do meu gravador. E às vezes eu não enxergo o povo, gente. Ufa, acertei. Tem gente por aqui, mano. Cadê? Está indo bem, ó. Eu não, eu sou assim, ó. Tudo bem. Eu vou ter a cara, né? Então me mate logo, então, seu merda. Ah não, cara. Não, agora nós vai recuperar, mano. Certeza. Matei. Tem que ser na calma, mano. Devagar. Tem que concentrar pra ver onde é que esse pessoal tá, mano. Que eu nunca olho no mapa, mano.
mandar, vou mandar. Vamos falar bastante. Por enquanto só tô morrendo, né? Então. Matei. Matei porque o cara não me viu, né? Porque. Matei mais um. Olha, a gente upou. Ai, corre daqui. A gente faz isso. Olha, matou mais um, mano. Sorte. Caraca, mais um. Não, foi assistência. Essa merda aí ruim. Joga tudo, mano. Joga tudo que tá dentro direito. Cadê o povo? Aê! Será que o pior que matei fui eu, mano? Ah, não. Foi outro cara. Mas eu superei, mano. Eu tava mal, fiquei positivado. Então eu vou postar e a gente ainda upou, mano. Essa maratona é pra nós upar muito, mano. Eu espero que vocês tenham curtido aí. Então eu vou estar voltando aí amanhã, provavelmente, né, gente? E não esquece de deixar o gostei. Se não é inscrito no canal, se inscreve. E a gente se vê então no próximo vídeo aí de BO3. Fui, falou.